Spotify. Se gostou, deixa aquele gostei. E até sem fim. Thank you.
Depois tá passando uma lixa aqui, ó. Agora eu vou estar fazendo a cura dela. Vou estar usando o óleo mineral, mas eu vou estar usando o óleo de soja também. A cura dela é para evitar bactérias e fungos. Lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa o sininho ativado para receber notificação de novos vídeos. Você pode estar usando papel toalha. Aqui eu estou usando guardanapo, tá? Olha. Você pode passar nela toda, pode passar do lado também. Aí compartilha aí também se você gostou do conteúdo. Olha como que tá ficando, olha. Isso aí, se você usar muito ela, a cada 30 dias, você pode estar passando, tá? O óleo nela. Olha. Tem as playlists aí também no canal, se você tiver um tempinho, você pode estar conferindo as playlists aí. Talvez você vai gostar de mais um. Tem vários vídeos de dica aí. Vou estar passando do outro lado também, tá? Esse lado aqui, ó. Vou estar passando ela toda, beleza? Olha aí. Essa medida dela aqui, ó, ela tem 30 por 69. É uma tábua maior, né? A madeira aqui, alguns conhecem como pereira vermelha e outros conhecem como folha larga. É madeira de lei. Olha aí. Então ficou. Passei dos dois lados. Aí, se gostou, deixa aquele gostei e até o próximo vídeo.